mais de 100 anos, esses riscos no caule da seringueira mudaram os rumos da história da região norte do país. O látex, essa seiva que tem alta capacidade elástica, pode ser encontrado em mais de 20 árvores tropicais no planeta. Mas nenhuma se comparava em qualidade e produtividade à Hevea brasiliense. A espécie só existia na Amazônia. Mas para tirar o látex da árvore, era preciso mão de obra, que veio do Nordeste brasileiro. O sertanejo enfrentava um longo período de seca e, por isso, aceitou aventurar-se na Amazônia. Entre o fim do século XIX e o início do século XX, estima-se que 300 mil nordestinos deixaram a terra árida da Caatinga para embrenhar-se na floresta amazônica. Não imaginavam que a floresta seria os muros de uma prisão, um cativeiro. Nunca os acompanhou um só agente oficial ou um médico. Os banidos levavam a missão dolorosíssima e única de desaparecerem. E não desapareceram. São os migrantes do primeiro ciclo da borracha que redesenharam o mapa da região amazônica. O fotógrafo alemão Albert Frisk documentou o dia a dia de um seringal no fim do século XIX. Estas fotos e as do conde italiano Hermano Stradelli estão entre os raros registros dessa época. Estamos indo para o Museu do Seringal, a 30 minutos de Manaus. O lugar foi cenário para o filme A Selva. Hoje recebe turistas interessados em conhecer a história da região. Tudo aqui é bem real, parece uma viagem no tempo. O museu nos faz refletir. Bem de perto, a diferença da vida na floresta. Riqueza na casa do dono do seringal. Miséria para quem vivia na selva extraindo látex. Objetos para casa, para o trabalho, só podiam sair do barracão de aviamento. Não circulava dinheiro no seringal. Tudo era na base da troca. E a borracha, a única moeda conhecida pelo seringueiro. Assim ficava fortalecida uma relação de dependência. Nas mãos do patrão, tudo que era fundamental para a manutenção da vida. João é guia do museu. Filho de seringueiro, aprendeu quando criança as histórias que hoje conta para os turistas. O seringueiro, quando chegava no seringal, ele já estava endividado, devendo a passagem, a comida, e o terminar de se endividar aqui no barracão de viamento, pegando os instrumentos de trabalho. Mas gente chegava sem saber que viveria também em regime de escravidão. Onde é que fica esse Acre, Bastião? Faz mais de mês que a gente está nesse barco, só vendo água e mata pela frente. Era a norma do seringal, ele tinha que produzir 50 quilos de borracha por semana. Que exatamente isso aqui, essa pelota aqui está valendo a um dia de trabalho. Aqui tem o quê? Quantos quilos? 10 quilos. É, 10 pesado. Quilos. Aqui, então, tinha um dia de trabalho. Um dia de trabalho. Agora, ele podia pescar, caçar, ou só podia comprar alimento aqui no barracão? Só aqui, porque se ele fosse se empatar com outro tipo de trabalho, ele não ia comprar comida e nem deixava renda para o dono do seringal. Tinha bastante capanga, os capazes, tudo que vigiava os seringueiros para eles trabalhar em ordem, que o trabalho era individual. Cada qual tinha sua trilha e seu tapete. Tapiri como este, feito de palha e madeira, onde o látex líquido era defumado até virar essas sólidas pelotas de borracha. Com elas, o seringueiro tentava quitar uma dívida injusta e impagável. O seringueiro tem que trabalhar 18, 20 horas por dia, né? Porque ele tem que sair de casa 2 horas da madrugada.
uma hora, duas horas da madrugada é a hora que ele sai de casa. Por que tão cedo? Porque a seringa ela só larga o latex lá no mato se cortar cedo. É muito esforço, é sofrimento demais, não é nem esforço, é sofrimento demais. A vida do seringueiro é uma vida escravizada. Escravizada em tudo por tudo. Porque o pessoal que vira do Nordeste, não, mas o cara que é filho de seringueiro, nasce e se cria no meio da mata, ele é cego. Ele nunca estudou. Ele não sabe o que é a letra A nem o número 1. Né? Então, do seringueiro, ele chega na casa do patrão, ele diz, olha, eu quero cortar a seringa. Né? Aí o patrão, ele não vai perguntar, quanto é o preço disso, quanto é o preço daquilo? Não, negativo. Ele só diz assim, eu quero isso, isso e isso. Aí o patrão nota lá do preço que ele bem tem de notar. Né? E dali ele não sai nunca mais? Nunca mais ele sai. Ele pode trabalhar anos e anos, 10 anos, 20 anos, 30 anos, 50 anos, 60 anos, ele não sai mais da conta do patrão. A luta pela sobrevivência é o que há em comum entre os primeiros seringueiros e os da década de 40. Em 1942, em plena Segunda Guerra Mundial, os japoneses controlavam os seringais da Malásia. Já faltava borracha para abastecer a indústria de guerra dos aliados. A atenção dos americanos, então, se voltou para a Amazônia, berço das seringueiras. Foram assinados acordos, abertos bancos de crédito, financiada a volta dos seringais que estavam praticamente abandonados. Mas onde conseguir mão de obra para a chamada Batalha da Borracha? Esses homens fazem parte de um contingente de 55 mil brasileiros mandados para seringais na Amazônia em nome da Grande Guerra. Um capítulo de nossa história sem honrarias ou glórias, que permanece vivo apenas na memória dos soldados da borracha. Em todas as regiões do Brasil, homens de todas as idades eram convencidos a virar seringueiros. Mas foi do Nordeste que saiu a imensa maioria. Seu Antônio trabalhava em um alambique na Bahia quando foi procurado por um oficial do Exército. Teria que escolher. Se a guerra é para matar e morrer, disser. Eu digo, não, eu vou para a Amazônia, que a Amazônia não mata e morre. Me enganei. Por quê? Morreu mais gente no Amazônia do que lá na guerra. É triste. Chega às 6 horas da tarde, de noite. Uma das mais trágicas histórias foi vivida por este homem. O pai dele saiu do sertão do Ceará para trabalhar como soldado da borracha. Antônio, ainda menino, deixou a família no Nordeste para acompanhar o pai na jornada. Eu já estava dentro dos 8 anos, meu pai morreu. O senhor ficou sozinho aqui? Como foi esse tempo, seu Antônio? Eu me lembro que eu sozinho para enterrar meu pai. Não era escravo. Aí o patrão disse que eu não saía de lá enquanto não pagasse a conta. O senhor tinha 8 anos? 8 anos. E o senhor teve que pagar a conta que Sim, o seu do pai... Sim, do rancho. Naquele tempo a gente fazia aviação, né? Não era rancho, aviação. Por um ano, meu pai tinha feito. E aí eu fiquei trabalhando para pagar a conta como escravo. Quando entravam na selva, os novos seringueiros eram abandonados à própria sorte. Milhares de homens morreram de doenças, fome, maus tratos, num regime de semi-escravidão. Quando as bombas cessaram, a borracha da Amazônia perdeu novamente o valor no mercado. Heróis anônimos, que não estão nos livros de história, se reúnem em associações como esta, em Porto Velho. Alguns ainda lutam pela aposentadoria. Quando esse som cortou o silêncio da mata pela primeira vez há 100 anos, a parte noroeste da Amazônia entrou definitivamente no mapa do Brasil. Hoje o menino brinca na locomotiva parada, alheio à história escondida sobre os seus pés. Há 5 décadas, máquinas a vapor são lentamente engolidas pela floresta. Quem anda por essa estrada de barro na periferia de Porto Velho pode nem reparar nesses ferros retorcidos, corroídos pelo tempo. São velhas locomotivas abandonadas. Mato e ferrugem
tomam conta de parte de uma das histórias mais fascinantes e trágicas da Amazônia, a Estrada de Ferro, que conduzia a borracha dessa região, a Ferrovia do Diabo. É o título do livro de Manuel Rodrigues Ferreira, que virou filme em 1981. Em 2005, a Madeira Mamoré foi para a televisão na minissérie Média Maria, baseada no livro de Márcio Souza. Tá na mata, doutor! Em todas as obras, milhares de vidas perdidas durante a construção da ferrovia. Junto com o historiador Marco Antônio Teixeira, visitamos o lugar onde ficava o cemitério da Candelária, o maior dos vários cemitérios da Madeira Mamoré. O número oficial de mortes é 6.500. 6.500 na segunda tentativa. Eles morreram em função da malária. A malária é a causa-mortes número um da empreitada. Os trabalhadores eram obrigados a ingerir quinino, dado pelos médicos e enfermeiros 3 vezes ao dia, sob a mira de espingarda. Isso trazia alguma consequência para o organismo? Destruição do fígado, cegueira precoce, surdez precoce, né? Perda da razão. E o que era feito com essas pessoas que... Depois de 3 meses, que era considerado o prazo ideal de utilização deles na ferrovia, eles eram demitidos. Prazo de utilização como se fosse uma máquina? Uma máquina, exatamente. Mas por que a vida humana valia tão pouco? Porque a qualquer custo era preciso escoar o produto mais rentável do fim do século XIX, a borracha. 366 quilômetros de ferrovia era uma única maneira de vencer as corredeiras e cachoeiras do rio Madeira, por onde bolivianos e brasileiros daquela região conseguiam vender seus produtos para o exterior. Mas à medida que a borracha ia perdendo valor no mercado, a Estrada de Ferro sentia um impacto, até que foi definitivamente desativada na década de 60. As peças que sobraram dos tempos da Madeira Mamoré estão neste galpão e devem ir para um museu. Por enquanto, o único símbolo restaurado é a Praça Memorial, onde foi fundada a cidade de Porto Velho, e a antiga sirene que toca todos os dias pelas mãos de Lorde. Tem pessoas ali, quando toca a sirene, chora, sabe? É que não era para ter acabado. Muitos quilômetros dali, no estado do Pará, parte da história da borracha na Amazônia também está quase esquecida. As águas verdes apontam um caminho, 5 horas subindo o Tapajós e chegamos a uma vila diferente de qualquer outra na Amazônia. Tudo aqui foi plantado por um sonho. 1926, o magnate americano Henry Ford conseguiu no Pará uma concessão de 2 milhões de hectares de floresta. As seringueiras plantadas aqui iriam produzir borracha suficiente para fabricar 50 milhões de pneus por ano. Era bonita, queria que a senhora visse, era linda. Seu Lobato, aos 90 anos, é o último seringueiro dos tempos de Ford. Lembra quando tudo por aqui funcionava como numa fábrica norte-americana. Quando apitava, a gente era grosso, o apito grosso. Escutava quase Itaituba. Das 7 horas, todo mundo pegava do trabalho. Do dia para a noite, nasceu Fordlândia, uma cidade com 5 mil habitantes brasileiros e estrangeiros. Muitas características da cidade refletiam a excentricidade do fabricante de carros. Essa daqui era Palm Avenue, a principal rua da Vila Americana, onde moravam os administradores. Casas em estilo rebuscado, como essa aqui, hidrantes vermelhos, tudo foi projetado para imitar a vida nos Estados Unidos. Mas a natureza se rebelou. Ninguém podia imaginar que na Amazônia as seringueiras ficavam frágeis quando plantadas lado a lado. Acabaram devastadas pelas pragas. Ford entregou o projeto ao governo brasileiro. Aos poucos, as seringueiras que resistiram às pragas foram sendo substituídas pela pastagem de gado.
Ano após ano, a cidade de Ford foi sendo engolida pelo descaso. No velho hotel, piscina vazia. Nos armazéns, máquinas enferrujadas, carros abandonados, depósito ainda com ferramentas. No armário, documentos sucumbem ao tempo, à espera de alguém que se preocupe com a história. Mas a borracha não faz parte apenas do passado da Amazônia. Ela é bem presente, principalmente para quem vive no estado do Acre. Estamos em Chapuri, terra de Chico Mendes. Nosso destino é a reserva que leva o nome do ambientalista. A Resex Chico Mendes foi criada há 22 anos, a partir de um modelo de produção que une conservação da natureza e geração de renda. Para chegar a uma das comunidades, atravessamos o rio Acre de balsa e pegamos a estrada. São 20 quilômetros de estrada de terra até o Seringal Floresta, um dos 48 da reserva. Na comunidade Rio Branco vivem 7 famílias. Uma delas é a de Seu Raimundo. Seu Raimundo tem 49 anos. Desde que ele tinha 7 anos de idade, ele corta seringa. Essa é a rotina diária, né, Seu Raimundo? Essa que a gente vai entrar agora é uma das estradas. É uma das estradas de seringa. Tem quantas árvores aqui? 170. 170? É. E como é que o senhor sabe? Porque assim, a gente olha, não parece que tem uma estrada. A mata fechada? É porque aí tem um caminho que passa nas árvores tudinho. Uma por uma. Aí a gente conta e por isso que a gente sabe que tem 170. O senhor pode mostrar pra gente? Pode. Então vamos lá. Ter fôlego para acompanhar Seu Raimundo. Seu Raimundo tem 3 estradas de seringueiras. Estrada é modo de falar. Na verdade, são pequenos caminhos abertos na floresta. Quantas horas o senhor anda por dia nesse seringal, Seu Raimundo? Aqui tem vez que quando a gente está andando mais numa marcha menor, a gente gasta 8 horas por dia. 8 horas por dia? É. 4 para ir? E 4 para voltar. É 4 horas para cortar as aves e 4 para colher. Para colher o leite mesmo. A produção do dia é levada à sede da comunidade, chamada de ponto de recrutamento. Miro é o gerente. Ele recebe o látex nativo e mistura com amônia, que serve como conservante. De 15 em 15 dias é tirada uma amostra para pesagem. Primeiro é acrescentada água boricada para eliminar a amônia e assim sentir pelo cheiro se o látex está bem conservado. Quanto maior o percentual de borracha na mistura, maior é o lucro do produtor. A nova amostra vai para uma balança de precisão. O pagamento é calculado a partir desse peso da goma elástica sem água. Um galão desse aqui, ó, de 30 litros, rende, em média, 15 quilos de borracha seca, que valem, para o seringueiro, R$ 117. Da floresta para a indústria, que fica aqui mesmo, em Chapuri. 100 milhões de preservativos por ano saem daqui para o Ministério da Saúde, que distribui as camisinhas em campanhas de prevenção a DSTs e AIDS. A capacidade elástica da borracha de seringueiras nativas é maior que a das árvores cultivadas. Ela passa com louvor nos testes de pressão de estouro. Estica 40 vezes o próprio tamanho, mas que o dobro do exigido pelas normas de segurança. Um bom negócio para o consumidor e para os fornecedores da matéria-prima. São 250 toneladas de borracha por ano, compradas de 700 famílias da região que vivem na área da reserva. É a verticalização da produção e a agregação de um produto extrativista, de uma matéria-prima, no seu local de origem. Então hoje a gente gera emprego e renda para as pessoas de Chapuri e uma agregação de valor para o extrativista. Hoje o seringueiro ele recebe em torno de 150% um valor superior ao preço pago pelo mercado pelo látex vendido para a fábrica. Mas a região investe também na busca pelo conhecimento para vencer as pragas que atingem as plantações da Amazônia. Informações antes desconhecidas que
tantos prejuízos já causaram no passado. Quando se estabelecem os plantios homogêneos, você tem uma disponibilidade grande de árvores susceptíveis, né? Sem uma barreira física entre elas. Então, em condições favoráveis, o fungo se multiplica e a doença, atingindo níveis epidêmicos, pode levar à morte das árvores. A doença é conhecida como mal das folhas e é causado pelo fungo Microcyclus ulei. Ele produz um esporo, como se fosse uma semente. Levado pelo vento, esse esporo cai nas folhas e ataca principalmente as folhas novas, que estão com 10 a 12 dias de vida. Esta fazenda, no município de Bujari, virou um grande campo experimental, com seringueiras clonadas vindas da Bahia e enxertadas com árvores nativas da Amazônia. 14 variedades de clones estão sendo testados. Foram plantadas aqui mais de 2.600 mudas de clones de seringueira, a espécie que deixou a região há mais de um século volta com melhoramentos genéticos. São árvores bicompostas. A partir daqui, ela é de uma seringueira nativa, essa parte mais grossa. Daqui para cima, um clone mais produtivo e resistente. Seu Paulo, dono da fazenda onde os clones foram plantados, espera começar a extração da borracha nas seringueiras no fim do ano. E ele tem motivos para estar otimista. Árvores plantadas pelo pai dele há mais de 20 anos produzem 15 toneladas de látex por safra. Hoje, representam mais de 40% da receita da fazenda e fazem Paulo ter uma certeza. Quem tem um projeto desse aqui tem uma mina de ouro. É um investimento a longo prazo, mas em compensação, a produção é a vida toda. Perseverança, tecnologia e o ouro branco da Amazônia pode deixar de ser passado e fazer parte do futuro da região.